Eu converso agora com o pesquisador da Embrapa, Décio Gazzoni, a respeito de um tema que foi central agora no último painel, que é a questão de desenvolvimento das cadeias, especialmente de grãos e fibras. O que, que nós podemos tirar desse debate aqui no seminário? Bem, eu particularmente procurei colocar três grandes vertentes que, do ponto de vista da análise da melhoria dessas cadeias, são importantes. Primeiro, aquele conjunto de ações que está sob domínio do produtor, que ele, de alguma forma ou de outra, consegue dominar. Segundo lugar, aquilo que está na esfera das entidades associativas, que são entidades civis às quais o próprio produtor pertence. E um terceiro que o produtor não domina, ele é um agente passivo, que é aquilo que fica a cargo dos governos. São três agendas diferenciadas. Certo. Aproveitando a sua especialidade como entomologista, mestre, né? Essa questão do Brasil e da complexidade de defesa fitossanitária, como que o Brasil pode avançar nessa questão? Na realidade, esse é um tema que não vai se esgotar nunca. Ele é complexo por natureza, aliás, justamente porque é uma coisa da natureza, as cadeias alimentares, as pragas são partes dela, então vai ser uma luta incessante. O que acontece é que isso tudo é muito dinâmico e nós precisamos dividir em duas partes: o que compete aos governos e o que compete ao setor privado, aí incluso produtor e empresas privadas. O que compete ao governo? O governo, fundamentalmente, o que ele tem que fazer? Em primeiro lugar, retardar o ingresso de novas pragas no país. Evitar, eu diria que é impossível, ela entra de uma maneira ou de outra. Agora, ele tem que ter uma estrutura tal que evite, que retarde ao máximo o ingresso, porque isso sempre é um problema, uma ameaça e um custo para o produtor. Em segundo lugar, ele precisa ter um sistema de detecção precoce, ele precisa detectar precocemente qualquer novo ingresso para justamente tomar providências, tentar erradicar, controlar, diminuir, etc. Terceiro lugar, ele tem que viabilizar meios de controle dessas pragas. E aí entra, por exemplo, a questão de registro de produtos fitossanitários, que no Brasil tem demorado 5 a 6 anos. Esta é uma desvantagem que o produtor brasileiro tem em relação aos seus competidores no exterior, que tem acesso a uma tecnologia num ano X e que no Brasil ela só vai estar disponível 6 anos depois, por conta do retardo burocrático do governo. Agora, do ponto de vista da área privada, o produtor precisa usar a melhor tecnologia. Controlar pragas não é simplesmente usar pesticidas, existe todo um conjunto. Quando necessário usar, tem que usar na dose adequada, na dose correta, quando efetivamente necessário, de acordo com o que determinam as recomendações técnicas. E ultimamente tem surgido com intensidade cada vez maior um problema que é sério, que é a resistência de pragas a pesticidas, a agrotóxicos. Então isso está acontecendo com plantas daninhas resistentes a herbicidas, está acontecendo com pragas, com insetos que são resistentes a inseticidas e nessa safra especificamente, ferrugem da soja, esporos do fungo resistentes a fungicidas. Traçando um paralelo, é a mesma coisa que acontece com a perda de eficiência de variedades BT no controle de insetos. Então, essas tecnologias têm que ser usadas com extremo cuidado para que o produtor não perca esta ferramenta aí. Então, este é o conjunto da área fitossanitária. Muito bem. E que impressão o senhor leva desse evento que ocorrido hoje aqui? Bom, em primeiro lugar, acho que foi um evento de alto nível. Não foi surpresa as apresentações que eu vi, começando com a apresentação do presidente do Santander, que fez uma análise espetacular, muito didática, muito realista do cenário, do pano de fundo do agronegócio. A apresentação do ministro Blairo Maggi também foi muito interessante, uma visão de quem tem viajado o mundo e tem mostrado a quanto anda o nosso mercado lá fora. E os diferentes painéis que contaram com especialistas também de alto nível. Eu posso dizer a você que eu aprendi muito hoje aqui, tenho certeza que quem participou aprendeu também. Com certeza. Muito obrigado pela entrevista, viu? Eu que agradeço, estamos sempre à disposição.